país. E meu pai é assim, né? Manda os filhos e vai embora. Chega em casa, vai lá. Beleza. É. Já tá, já fez, né? Vamos embora. Gabriel, parabéns. Vamos junto. O som do bicho vai ser com vocês. Meu pai vai gostar. Vamos repetir. Nossa. Um, dois, três. Nossa, nossa. Salve o bicho. Nossa, soltar a bicha. Vamos lá.